Ah, tamo fazendo a parada de um jeito style, tá ligado? Movimentando alguns dígitos cuidadosamente, com a precisão de um sniper. Jovem neguinho que saiu da lama, ganhando, multiplicando, criando. Nada, um negócio ali no meio só pra ajudar a parada, mano. É isso, do lado do trator ali. O bagulho era pra caralho, não é isso. O que você faria se só tivesse uma chance?